essas madeiras que sobraram, um pedaço dos pés que nós fizemos para a mesa, e um pedaço desse aqui de pallet, qual nós cortamos umas madeirinhas. Nós vamos fazer agora a embarcação da Moana. Nós vamos pregar essas madeirinhas aqui. Nós vamos fazer de MDF a vela e vamos ver o que que a gente vai fazer para a festa da Moana, tá bom? Com tinta PVA, eu estou pintando toda a vela do barco da Moana. Bem, eu fiz isso aqui de EVA, né? Então agora eu vou colar.